Ó, o jogo chama Rhythm Doctor, ou Doutor Rítmico. Basicamente, é em inglês, então eu vou traduzir. E eu acho que vai ser interessante, eu acho que vai ser bonitinho. Eu vou jogar sozinho. E a dificuldade, vamos começar no médio mesmo, depois a gente joga os mais difíceis. Tá? Aí tá escrito, ó, você está aqui, o doutor que tá no PC. Seu paciente tá ali, ó. Doutor Page pode ajudar você. Aí tá ali, ó. O primeiro paciente é ele. Ian, esse é o Doutor Page. Ian, esse era o seu trabalho. Ah, tá aqui atrás da minha câmera. Tá ali ela. Beleza. Esse é o primeiro paciente nosso. Beleza, você aí atrás do PC. Quem? Eu? Você tem que tratar os pacientes apertando espaço na sétima batida. Entendeu? Aperta só o espaço na sétima batida. Aqui vamos nós, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Perfeito, continua indo. Tem que ter um ritmo interno. Errei. Tem que apertar muito forte. Ouve o cleque. Saco. Tem que apertar mais depois. Aê. Tá, você entendeu. É isso, o jogo é isso. É apertar na sétima batida. Só que vai começar a ficar estranho o negócio. Porque eu joguei a beta, demo, alfa, o protótipo. Parabéns. Beleza, curamos ele ali. Esse foi o primeiro... desafio real. A gente tem que continuar contando até 7. Não importa o que aconteça. Entendendo? Eu tenho que manter a cabeça. Saco! Tá apertando espaço. É o clap. Parece que alguma coisa tá mexendo com a nossa conexão. Poderia ser. O que poderia ser? Saco! Tô errando. Que isso? Sim, deve ser a infecção. Um caso clássico de sinal de Wi-Fi, o Connect Abortus. Que isso? A conexão Wi-Fi tá 1000 ms. Ih, vai voltar. E mais forte. Puta que pariu. Prepara. Errei. Saco! Merda! De novo não! Mano! De novo não! Ah, velho! Beleza, acertando tudo agora. Passei! Passei! Cagou tudo, o que tá acontecendo? Bom, vamos agora no médio. No hard. É só médio, hard, hard e harder. É hora de um paciente diferente. Hoje você está com taquicardia. Ah, sei lá o que é. Superarticular, ventricular, trincular. Pacientes aqui têm duas batidas em vez de 7. Ouça o get e o set da enfermeira. E siga o ritmo. Aqui nós vamos. Get. Set. Quê? Nossa. O
próximo paciente tem indução de cafeína. Que isso? Tá, beleza, vamos lá. Agora é esse o rolê novo. Ai, é esse aqui. Putz. É esse aqui que precisa da tela. Eu não consigo mostrar a tela. É esse aqui que o cara falou, ó. O segundo level, mostra a tela se for gravar ou streamar, que mexe com o seu PC. Mas eu não consigo mostrar a tela. É isso que eu tô falando. Eu não consigo. Eu clico aqui, tela toda. Eu não consigo. Uso webcam. Você tá falando pra, tipo, mostrar assim? Nossa, mas vai ficar horroroso. Não, não dá, gente. Não dá mesmo. Pera. A gente vai dar um jeito. Calma que eu tenho um negócio aqui, um programa, que eu não usei ele direito, mas eu acho que ele consegue mostrar na webcam a tela. Ó, webcam. Calma, deixa eu tirar o jogo. Ó, olha que gambiarra. Calma aí, gente. A qualidade tá bem cagada, eu percebi. Agora eu quero ver como que eu vou fazer isso. Tem uma qualidade boa. Nossa, que lixo. Tentei. Vocês viram que eu tentei. Então, vai ter que usar a webcam mesmo. Nossa, que triste. Mas aí, tipo, eu vou deixar a câmera full assim, e aí eu mostro aqui. Olha só. Vamos ver, eu não tenho ideia do como seja. O cara falou, ó, mostra a tela. Tá tudo torto? Não tá. Tá perfeito isso aqui. Peraí, deixa eu fazer um negócio antes. Vamos lá. Vamos ver como que é isso. Get set, go. Pera. Vai usar meu... A tela mesmo ou não sei? Por enquanto não tá usando, não. E aí? Meu Deus! Tá usando! Para! Não! Que isso? Eu não tô sem! Cadê o jogo? Ele vai embora! Ele fica saindo da tela! Ó, infelizmente, eu queria muito mostrar a tela e mostrar eu ao mesmo tempo, porque é muito melhor, que vocês iriam ver certinho. Reinicia o OBS. Então, eu vou tentar. Foi certo, velho. Agora eu vou conseguir mostrar. Boa! Ó, tela tô. Aí, ó, moleque. Tá lá, menino. Vai, vamos lá. Nossa, velho! Muito bom! Muito insano, bom demais! Ato 3, vamos pro ato 3. Vamos ver o que, que é. Será que é diferente ou é só o que a gente aprendeu? Eita, nós. Ai, tadinho. I've been waiting for so long. Waiting for my doctor to come. These aches been going on for days now. I'm feeling slightly down. I've been working night and day. Merda, eu nem entendi. Haven't had a wink of sleep. But they've been waiting for so long. I've been waiting for so long. And I'm the one on call this week. Heartbeat, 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 heart, heart. My name is Dr. Page, and I'm the consultant on call today. How are you? I'm better, thank you, but it's different. Understandably so. You might be getting pressure sores. Has the nurse come to change your position? No, not since the morning. Oh dear, we'll get her here. Is there anything else, sir? Well, yes, my wife hasn't called since yesterday. We always talk once a day. Yes, of course. We'll get the nurse to call her up and see if she's... Oh dear. My pager goes again. Give me strength to carry on.
Deus do céu, tinha que apertar espaço todas as vezes, eu falhei. Tem um, tem um final alternativo. Eu falhei. Meu Deus do céu, o que foi isso? Consegui? Dessa vez eu consegui. Meu coração quebrou. Não dá tempo de eu ler. They've been waiting for so... Alô? Vai ter que apertar? Tô esperando. You can do it. Come on, hurry up. Vai! Anytime now. Come on, let's go. Sou eu ou ela? Eu não quero apertar. Make a move already, would you? Sou eu. Eu vou apertar espaço. Ah, tá. Sou eu. Era eu. Pessoal, que eu tinha esperado ela falar alguma coisa. I'm so sorry. My mother had another episode. Era eu que tinha que apertar. Meu Deus, você fala muito, né? Ô, velho. Ele tá tudo bem. Tipo, ele não vai morrer. Ele não quebrou tanta coisa assim. Acabou já ou não? Ah, acabou. Aê! Mano, esse joguinho é muito bonitinho. Agora é o último. Harder. Eu estou com medo. Ah, é ele, só que mais difícil? Nossa! Relapso. Como assim? Tá brincando! Para! Nossa, que brincadeira com a minha cara! Que é isso? Hã? Um vírus? Que? Ih, caralho! Vida. No final! Ele perdeu a cabeça. Ele perdeu a cabeça. Eu vou passar isso. Ai, zap tá mil, velho. Nossa, e agora? Prepara, gente. Prepara. Mano, é muito difícil. Era mais uma que eu ia, velho. Mano, começa a confundir tudo. Por quê? Porque aquela hora que começa a entrar uma coisa na outra, ele tá com o ritmo certo. Aí depois, quando volta pra essa tela normal, ele fala, ó, é o mesmo ritmo de antes. Que é aquele ritmo que tava entrando em tudo. Só que vai mudar a música, então fica com o ritmo na cabeça. Mas não dá, é muito difícil. Meu Deus, agora fodeu. É sempre aqui, velho. De novo, a vida dele tava sem nada. O que acontece, gente? O foda é, a única merda disso aqui é que tem que ser muito preciso. Tem que ser muito preciso. Não tem um espacinho. Tem que ser exato. Tem que sentir a música. Tem que sentir a música. Agora é a hora. É agora. Eu errei um ou dois.
Ato 1, Night. Ah, tá. Ctrl Shift E. Ah, olha só, dá pra criar. Legal. Ele tinha falado que tinha mais level. Ele falou que tinha 30 levels, alguma coisa assim. Powerful game, but this is taser. Ah, tá, tá. Ele tá incluindo ainda uns outros levels. O jogo que tem online, que é a versão alpha, o protótipo, tem bem mais level. Nossa, faz 7 anos que os caras começaram a trabalhar nisso aqui. Deixa full. Ó, eu já tinha jogado, então eu liberei já uns levels. Aqui, ó. Os levels que tem aqui são 8. Um que não tem lá é esse aqui, ó. O dos dois molequinhos. Eu vou nesse aqui. Doutor! Tem que me ajudar! Meu coração não tá se sentindo tão bem. Esse aqui é triste, esse aqui é triste. Ele gosta da menina, a menina não gosta dele. Um outro paciente tá vindo aqui pra ser tratado da mesma coisa. O quê? Quem é esse cara? Amor interracial guru. Ok. Bom, esse aqui era o hard desse, que é, são dois ao mesmo tempo que você joga. Esse aqui é o que a gente completou lá, que tem no jogo. Esse aqui eu achei difícil, mas é interessante esse aqui. Esse aqui são 3. Esse aqui começa a ficar uns negócios complicados, vamos lá. Aí agora tem o hard disso aqui, que eu não tenho nem ideia, eu nunca joguei, vamos ver. Quê? Cara, quê? Nossa, é no contra o negócio. Nossa. Quatro? Quatro? Nossa, não tenho nem ideia. Meu Deus. Não consegui. F. Nossa, que horror. F de Phelps, exatamente.